O programa desta semana já está de olho nas férias de julho. Principalmente quem tem criança em idade escolar, reserva uns dias no meio do ano para fazer uma atividade diferente, viajar. E que tal planejar uma atividade com a família num lugar longe do barulho, perto dos animais, em meio a uma linda vegetação preservada? O Meio Ambiente por Inteiro, que começa agora, fala sobre o turismo sustentável e o ecoturismo. Passeios que garantem o lazer e com o menor impacto possível na natureza. Em geral, um lugar que recebe turistas sempre está sujeito a sofrer os impactos dessa movimentação. E o meio ambiente é sempre um dos mais prejudicados. Quanto mais gente, mais poluição, mais lixo, mais desperdício de recursos. E é por isso que se diz, a natureza está mais preservada nos locais onde o homem menos percorre. E é aí que entram o turismo sustentável e o ecoturismo. Dois conceitos diferentes de lazer, só que em comum, um único objetivo: permitir que o homem visite, conheça, experimente, mas sem prejudicar. Cada região do país com características próprias, todas com uma beleza natural de tirar o fôlego. Ideal para a prática do turismo sustentável e do ecoturismo. Antes, vamos explicar a diferença entre os dois. O sustentável é uma maneira de preservar a natureza sem mudar o que ela oferece, sem atitudes ofensivas ao meio ambiente. Já o ecoturismo é a exploração desses lugares em seu estado natural, mas com fins lucrativos. Um exemplo de ecoturismo é a propriedade particular Poça Azul, localizado a 130 quilômetros do Distrito Federal. A equipe do Meio Ambiente por Inteiro conferiu de perto um dos lugares considerados mais bonitos do país. É reconhecido como Patrimônio Natural da Humanidade. Um cenário ideal para quem quer relaxar, fugir da poluição, do estresse, do centro urbano. O contato com a natureza, as cachoeiras e uma paisagem um tanto diferente. Nós estamos agora na Gruta do Poço Azul, onde atrai milhares de turistas do mundo todo. É fácil saber por quê. Além de apreciar toda esta beleza, quem gosta de esporte, por exemplo, aproveita para praticar o rapel. Tem também aqueles que preferem se refrescar na água cristalina. Continuamos o passeio pelas trilhas. Um sobe e desce danado, com vários obstáculos no meio do caminho. Depois de alguns minutos, o esforço vale a pena. Cachoeiras, piscinas naturais e até cavernas. O Poço Azul reúne o melhor que a natureza pode oferecer diante de grandes campos do Cerrado. Bioma que envolve toda a região do Vale do Rio da Palma. O turismo ecológico atrai mais de 1.000 pessoas por mês. O Alisson é um dos guias da propriedade. Ele conta que a responsabilidade é grande para colocar ordem na casa. Porque às vezes eu estou com 20 pessoas, eu tenho que ficar de olho aberto mesmo aqui, tenho que ficar cuidando mesmo. Porque vai que acontece alguma coisa, eu tenho que estar de cima. Essas pessoas têm que ficar próximas a mim para que nada possa acontecer também. Mas como nem tudo é perfeito, aqui também tem problemas. No caminho da gruta encontramos lixo. Embalagens, latas, bitucas de cigarro e garrafas PET. As imagens mostram o abandono bem perto das cachoeiras. O Alisson explica que cada visitante recebe uma sacola para descartar. Mas nem sempre o pessoal tem esse cuidado. Às vezes não dá para eles levar, eles não conseguem levar também. E todos os dias tem que fazer limpeza aqui também no clube. Sempre encontra lixo aqui embaixo? É, sempre encontro. No ecoturismo, cada um aproveita do jeito que gosta. Uns apreciam o que a natureza oferece. Outros usam como ponto de encontro para reunir familiares e amigos. Fazendo a trilhazinha aí de boa, vai mais vendo a mata, né, saindo da cidade, da bagunça. Ou seja, é um espaço bom demais. Isso, é bom demais para curtir. É
Esta história de associar lazer ao meio ambiente tem dado certo. Tanto que o ecoturismo é o segmento turístico que mais cresce por ano em todo o mundo. O crescimento médio varia de 15 a 20%. E olha só o faturamento, são quase 600 bilhões de reais por ano. Os dados são da Organização Mundial do Turismo. Uma pesquisa aponta que o Brasil é o primeiro do ranking em belezas naturais. Isso numa lista que traz 140 países. E não para por aí. Um levantamento do Ministério do Turismo revela que 24% dos turistas que vêm de fora procuram atividades junto à natureza. A demanda é alta, por isso os brasileiros não medem esforços na hora de fazer o turismo no ambiente natural. Resultado, mais emprego e mais renda. Hoje existem cerca de 2 mil empresas neste segmento de turismo no país, o que gera cerca de 20 mil funcionários. O turismo sustentável é aquele que você faz com sustentabilidade, com a preocupação com o entorno, além do ambiente, com as pessoas. É o conceito geral, né? É você visitar e não depredar. É você ir à Chapada Diamantina e não colher a orquídea, que é rara, que só tem no topo da... Então, esse nível de consciência, entendeu? Que é um conceito muito amplo, assim, a gente poderia chamar isso de turismo sustentável. A Embratur é responsável em atrair turistas do mundo todo, com campanhas no exterior. Nós temos que ter o cuidado com essa pessoa que vem, nós temos que captar o turista, manter o turismo, manter os patamares elevados de ingresso de divisas e garantir que a imagem do nosso país seja cada vez mais apreciada por aqueles que querem nos conhecer. Esporte, lazer ou descanso em um cenário natural. Esta é a proposta do ecoturismo e um sonho realizado do Fernando. Há 30 anos, ele trocou um carro da época por este terreno em Braslândia, cidade do Distrito Federal. Ele conta que logo começaram as plantações e hoje a propriedade é uma pousada sustentável que recebe turistas, brasileiros e estrangeiros. Cada vez mais as pessoas estão querendo sossego. Estão querendo... Ah, que passa bandos de arara ainda. Elas passam cantando e gritando. E as pessoas estando aqui vendo esses bandos de arara em pleno DF é uma coisa notável. Acompanhamos o que é oferecido aos turistas. Na primeira parada, o conceito de sustentabilidade. A água da piscina é água da chuva. O sistema de captação é feito pelo telhado. A sensação é de estar em meio à floresta. O buquê de noiva completa o cenário. Seguimos o passeio e encontramos uma sauna a vapor, bem diferente da convencional. A madeira de serraria é queimada na fornalha. O vapor é misturado a ervas como capim-santo e cidreira. A estrutura é toda feita de pedras. Dá até para fazer um alongamento na sauna. Já para as crianças, o parque foi batizado como Parquinho da Tia Flor. Os brinquedos são feitos com toras de eucalipto, que substituem a madeira. O trabalho é artesanal e bem parecido com brinquedos da cidade. No campo poliesportivo, modalidades como futsal, tênis e basquete. Podem até parecer um pouco confusas todas estas marcações no chão, mas a proposta é ser mais sustentável. Eu tive um companheiro que jogava tênis comigo e toda vez que a bola caía fora da área do tênis, ele dizia que estava na área do futebol. Mas, de qualquer maneira, estava valendo ainda, que a bola estava dentro. Um caminho estreito entre os bambus até chegar ao ofurô, utilizado na cultura japonesa para relaxamento. Para reunião de grupos, por que não no nicho? Embaixo do pequiseiro, tem também a mandala de tijolos, usada em artes marciais, e a mandala de pedras, que trabalha com os quatro elementos da natureza. Existe todo o conjunto de regramento ambiental, né? Sobretudo o SNUC, o Sistema Nacional de Unidades de Conservação, que diz respeito às áreas protegidas. No caso da prestação de atividades turísticas, essa atividade turística é regulamentada pela Lei 11.771, que a gente chama vulgarmente de Lei Geral do Turismo, que define o regulamento de prestação de serviço para o conjunto de prestadores do setor de turismo. Não há uma legislação específica para ecoturismo,
né? Ainda que a gente conheça experiências locais, por exemplo, no caso do Distrito Federal, existe uma legislação de 2011 do Distrito Federal específica regulando o ecoturismo no, na região, e que são essas iniciativas são muito, muito bem-vindas, são louváveis. O ecoturismo ele é feito tendo a natureza como o principal atrativo, como principal elemento. Geralmente em ambientes frágeis, né? Então essa visitação em ambientes frágeis deve ser controlada. Então é muito importante o planejamento da atividade turística, o planejamento da visitação nesses ambientes. E a gente pode destacar exemplos de grandes destinos como Bonito no Brasil. Então todo esse o controle de visitação é importante, ou o monitoramento do impacto, para que a atividade turística não seja um fator de degradação, né, desse ambiente. Muito pelo contrário, a atividade turística, o ecoturismo, o que ele faz é vir agregar, não só financiando a conservação, né, uma vez que os turistas deixam recursos e o turismo passa a ser uma atividade econômica viável para aquela atividade, para aquele ambiente natural, como também aumentando a conscientização ambiental, fazendo que as pessoas, ao contato com a natureza, elas aumentem a sua conscientização. E daqui a pouco eu converso com o Luciano Galo, guia de turismo. Só que o Luciano faz um turismo diferente, o turismo em ambiente natural. Há mais de 2 décadas ele coloca a mochila nas costas e vai atrás de muita aventura, claro, com sustentabilidade. Todas as informações daqui a pouco. E o Meio Ambiente por Inteiro está de volta no estúdio com a gente, Luciano Galo. Ele que é guia de turismo, só que um turismo diferente. Como eu disse anteriormente, ele faz turismo em ambiente natural. Diz que não sabe tudo não, mas sabe. São mais de 25 anos colocando a mochila nas costas e explorando as regiões, fazendo muita aventura, só que com sustentabilidade. Luciano, muito obrigado pela participação. É um prazer estar aqui. Me conta como é que foi. Há 25 anos atrás, você pela primeira vez colocou a mochila nas costas e foi para um ambiente natural. Nada de cidade, muito verde, muitos recursos naturais. Como é que foi isso? Nós reunimos os amigos e procurávamos ir atrás da natureza, né? Sair daquele clima de cidade. E isso virou uma paixão. É difícil explicar por que que você coloca uma mochila nas costas, se submete a alguns sacrifícios e algumas situações de adversidade, mas quando você volta para casa, volta para a cidade, você sempre fica contando as horas para voltar, entendeu? Então é uma paixão inexplicável, mas é uma coisa muito boa estar em contato com a natureza. E a primeira vez foi para onde? Primeira vez foi para uma cidade chamada Arroio dos Ratos, né? Que fica no Rio Grande do Sul. Eu sou gaúcho, vim para cá em 95, para Brasília. E um amigo meu que coordenava um grupo de pessoas pediu que eu levasse, conduzisse. E aí eu fiz essa caminhada com o acampamento de um dia e o retorno. E a partir dali eu não parei mais de fazer guiamentos. Agora me explica uma coisa, como é que é esse turismo em ambiente natural? Assim, a gente imagina assim, muita caminhada, realmente trilhas, como é que é isso? É, quando tu sai desse ambiente urbano, tem toda uma característica, uma particularidade, né? Então tu vai te submeter a um outro tipo de experiência. E muitas vezes as pessoas, elas compram uma ideia na cidade, quando elas chegam no ambiente natural, elas acabam se deparando com uma realidade que elas não esperavam, do tipo insetos, um calor, um exercício muscular que é diferente do da academia. Então, uma coisa interessante no turismo em ambiente natural é que, às vezes, uma pessoa tem um ótimo preparo físico, mas na atividade de ambiente natural ela não se adapta, porque o organismo dela e o psicológico não está preparado para aquela diversidade. E uma outra pessoa que não tem um preparo físico tão grande, o organismo se adapta melhor e ele curte mais essa atividade em ambiente natural. Exemplifica para a gente assim, um lugar em que você foi e atividades que vocês desenvolveram. Por exemplo, uma atividade bem interessante que a gente acabou desenvolvendo foi o acampamento da astronomia. Então, a gente colocava turismo de aventura, que é uma parte mais lúdica, com observação astronômica. Então, juntou tudo, porque observação astronômica, tu necessita de um lugar a céu aberto, com pouca iluminação. E o ambiente natural proporciona isso.
Então, a gente fez caminhada de um dia com banho de cachoeira, depois teve a montagem do acampamento e aí as atividades noturnas, sempre buscando o mínimo impacto possível e com as observações astronômicas. Né? Que impactos uma visitação tradicional pode provocar no ambiente e com a sua ajuda, o seu trabalho, esse impacto é menor, a natureza sofre menos? O impacto que tu exerce, que é um impacto que a gente não vê muito, é a poluição sonora. Então, eu oriento muito os grupos para eles não ficarem gritando, falando alto, né? Eu oriento também os grupos para o básico, né? Você leva e traz todo o material que você produz, né? Então, lixo. Ah, mas essa casca de laranja é orgânica. Não, mas a gente vai trazer, não vai deixar nada, né? E uma coisa muito importante também, que é um dos princípios da diretriz de ecoturismo de 94, desenvolvida pelo governo, é desenvolver as populações locais. Então, isso eu falo muito com o turista, né? Geralmente, a gente sai da cidade e vai para o interior para desenvolver atividades de ecoturismo, a gente está indo para aprender com aquela cultura local e não para passar nada e desagregar aquela cultura local. Então, a gente fala muito de impacto ambiental, mas tem um impacto social do ecoturismo e turismo de aventura. Hoje, o profissional que trabalha com isso é regulamentado? Como é que é a situação legal hoje de vocês? Então, o que acontece? Eu sou guia de turismo regional e nacional. Então, eu sou regional dentro do Distrito Federal. Eu posso conduzir grupos aqui dentro do Distrito Federal e eu posso conduzir grupos para outros estados. Por exemplo, eu, às vezes, raramente, mas eu levo grupos para fazer um turismo em São Paulo, né? Turismo histórico em São Paulo. Então, o que acontece? Chegando lá, eu faço o transporte como guia nacional do Distrito Federal para São Paulo. Chegando lá, a gente contrata o guia regional de São Paulo, né? Para ele poder atuar. Para ele poder atuar lá. Né? Então, assim, cada um respeitando a sua área. Porém, o que acontece? Eu também, na minha especialização de ecoturismo, como é que eu trabalho profissionalmente essa questão do transporte de pessoas para o turismo e ambiente natural? Existe o guia de turismo, existe o condutor local. O condutor local geralmente é uma pessoa da região que recebe um treinamento para fazer o guiamento naquela região. Então, eu como guia de turismo, com especialização em ecoturismo e outras especializações, mas a minha área é mais caminhada mesmo, não é a parte vertical nem corda, só caminhada. Eu monto os grupos ou a empresa me entrega o grupo e eu conduzo até as regiões. Chegando lá, eu trabalho em parceria com o condutor local. Uma porque ele tem um conhecimento melhor da região, outra porque a gente pode extrair dele histórias da região, peculiaridades da região, né, a cultura da região, e também exerce essa fonte de renda local, que é um dos princípios do ecoturismo, né, que é preservar a natureza e desenvolver também as populações locais. Quem mora então, eu trabalho em parceria com o condutor local. Luciano, 25 anos de profissão, com certeza você passou por lugares maravilhosos. Conta, exemplifica alguns lugares pelo país, né, que chamaram atenção, que as pessoas gostaram de fazer esse turismo em ambiente natural. Eu vou falar sobre a conquista do Pico da Bandeira, que é na fronteira de Minas Gerais com o Espírito Santo. Eu já guiei 3 expedições para lá. E é uma expedição bem complexa, que ela exige, a gente sobe à noite para ver o nascer do sol mais bonito do país. Então, exige um nível de segurança e planejamento muito grande. E a gente sempre aprende com a viagem, mas principalmente aprende com o turista, né? E eu vivi uma experiência muito interessante, porque eu levei uma mulher no meu grupo, num ano, e ela subiu o Pico da Bandeira, exige um certo nível de dificuldade. E quando ela desceu, ela chegou para mim e falou assim, eu achei que eu não era capaz, e agora eu sei que eu posso conquistar qualquer coisa na minha vida. E no outro ano ela retornou comigo e não conseguiu subir. E aí eu falei, poxa, ficou chateada e tudo. Ela, não fiquei chateada. Eu acho que eu perdi um pouco a humildade com a minha conquista e eu sei que agora eu tenho limitações, eu tenho que aprender a trabalhar com as minhas limitações. Então, a natureza, ela é muito sábia, muito completa, a natureza é perfeita e quando tu tem humildade, te abre para aprender, tu sempre traz lições incomensuráveis da natureza.
Turismo em ambiente natural, como qualquer outra atividade, requer segurança. O que, que você trouxe para mostrar para a gente aqui de equipamentos que garantem uma visitação, um passeio seguro? É, eu trouxe algumas curiosidades, né? Falando da segurança, eu queria falar uma coisa muito importante, que tu ter um acidente em turismo em ambiente natural é extremamente perigoso e caro. E tu ter um acidente dentro da cidade, num turismo urbano, ele não envolve tanto risco e também não é tão caro. Vou te dar um exemplo. Se um turista ele escorrega na saída de um ônibus aqui, na Praça dos Três Poderes, e ele cai e bate a cabeça, ali ele é imobilizado em torno de 15 minutos, vem a ambulância e remove ele para o hospital de base. Um turista que escorrega e bate numa trilha a 60 quilômetros de Brasília vai exigir deslocamento de uma equipe muito grande, de helicóptero, de um recurso do Estado muito grande, e ainda o tempo-resposta desse resgate vai colocar ele em risco. Então, a segurança e o planejamento numa atividade de turismo em ambiente natural deve ser muito bem pensado antes de realizar a atividade. Trouxe alguns equipamentos aqui de curiosidade. Primeiro que eu queria mostrar é o GPS, né? Na década de 90, quando eu guiava, eu utilizava bússola e carta topográfica, né? E tinha que ter um conhecimento muito grande, um ótimo talento, e a precisão não era 100%. Hoje a tecnologia te ajuda muito, né? Ajuda muito. A gente nunca pode se desfazer do que é prático, né? Porém, o GPS ele ajuda muito. Então, com o GPS, além de mapear as trilhas, você dá um local preciso numa situação de resgate. Por exemplo, se você tiver um acidente em ambiente natural, você informa para o bombeiro ou para o SAMU o local exato com uma precisão de 3 metros de erro, onde é que o helicóptero tem que pousar. Uma ZPH, a gente chama de zona de pouso de helicóptero, né? Esse aqui é um equipamento interessante. Isso aqui eu utilizo também nas minhas viagens, que é um rastreador por satélite. Então, assim, quando você pega um turista para levar para uma atividade em ambiente natural, você está tirando ele da família e está se comprometendo com a integridade dele, até com a própria vida, né? Isso aqui é muito interessante porque a família monitora pela internet a localização do turista em tempo real. Principalmente as mães que deixam jovens, né? Com certeza, isso aí é o maior sucesso, né? Só que ele não tem imagem. Eu falo para os jovens, não se preocupa que não tem imagem, né? Não vai contar tudo, não. Não, a gente, estou brincando, a gente faz atividade do bem. É só a localização, né? Esse aqui é um outro aparelho que ele, colocado ao lado do telefone, do iPhone, ele manda mensagem pelo Facebook. Então, a gente fica atualizando o Facebook por satélite, né? Porque muitos lugares, esse é um grande limitador do turismo em ambiente natural, onde não pega telefonia. Muitos lugares não pega telefonia. Então, a gente fica alimentando a mídia através do satélite. Isso aqui é um extrator de veneno, apesar de ser de picada de cobra, não é comprovado que tem eficiência em extrair veneno de cobra. Graças a Deus, eu nunca precisei usar. Nunca precisou testar, né? Mas, o que acontece? Eu utilizo muito para picada de marimbondo, né? De abelha. Que tem muito, né? Que tem bastante, que é sempre um risco, sabe? Muita gente tem alergia, porque, para a gente ter uma ideia, uma pessoa que tem uma reação alérgica e tem um choque anafilático, se tu não tem as drogas, e eu, como não sou da área médica, não posso conduzir drogas e nem aplicá-las, se você não tem, a pessoa está correndo um risco de morte ali no cenário, entendeu? E aqui a gente utiliza para, né, monta o aparelho para extrair o veneno. É uma espécie de vácuo que cria, você bota em cima da picada e ele cria um vácuo e chupa o veneno, né? Para ele, bem interessante. Já usei várias vezes, inclusive em mim, e ele funciona. E funciona, né? Isso aqui não me falaram, ele funciona de verdade mesmo, né? Ok. Luciano, muito obrigada pelas informações, muito obrigada por trazer toda essa curiosidade, essa experiência tão grande que você tem na área. Eu é que agradeço aí o convite, prazer. E o Meio Ambiente por Inteiro fica por aqui. Se você quiser rever nossos programas, acesse o site da TV Justiça, www.tvjustiça.jus.br. Você pode sugerir um tema para o nosso programa. Basta mandar um e-mail para Meio Ambiente por Inteiro, tudo junto, @stf.jus.br. Na próxima semana, a gente tem um novo encontro marcado. E, claro, eu espero você. Tchau, tchau.